Oi, gente! Estou de volta! Tudo bom com vocês? Eu sou Carol Lobo e sejam bem-vindos ao meu canal! Então, gente, no vídeo de hoje eu vou criar Juliette Freire do Big Brother 21. Vou tentar deixar ela mais parecida o possível, tá certo? Vou tentar! Então, bora comigo! Estou de volta com a Juliette. E aí, gente, o que vocês acharam? Ficou parecida? Nossa, eu fiz de tudo para deixar mais parecida o possível com a Juliette original. Só que, infelizmente, a gente não consegue porque não tem tudo no The Sims, né? Todos os detalhes, nem no personalizado eu encontrei. Mas tentei deixar mais parecida o possível. Então, coloquei este cabelo. Coloquei esse tom porque é o mais próximo possível da cor do cabelo dela que tinha aqui no jogo. Coloquei o famoso óculos que ela usa muito. A boca dela não é assim, né? Em formato de coração. Porém, aqui no jogo não tinha, né? O formato certinho da boca de Juliette. Então, deixei esse aqui que eu achei mais parecido. Coloquei o rostinho quadrado, queixo pontudo que ela tem. Coloquei essa roupa que ela usou muito na casa, né? É um pouco parecida, não é igual, mas é parecido. E a famosa bota que ela também usou. Vou estar deixando a foto aqui do lado desse look que ela usou na casa. E vocês comentem aí se ficou parecida ou não. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado da minha Juliette do The Sims, tá? E é isso. Não deixem de se inscrever, de curtir, de compartilhar com os amigos, tá certo? Obrigada, gente. Tchau!